Olá, meus amigos do canal. Vocês conhecem essa peça, né? Essa é uma Osmo, a primeirinha que saiu, a Zenmuse X3. Tá vendo esse botão aqui de liga e desliga? Tô ligando, nada. Ligando de novo, nada. Muito bem. Aqui dentro nós temos álcool isopropílico. E aqui nós temos a bateria. O que acontece é que esses contatos aqui, como vocês estão vendo, de limpá-los com frequência. Para isso eu utilizei esta haste, né, uma chave que eu tenho para o meu uso. Só que ela é comprida, vou mostrar para vocês o porquê. Aí eu peguei o álcool isopropílico que está aqui dentro, molhei, né, e limpei aqui, ó, bem limpinho, essas quatro. E assim eu fiz nessa e fiz numa outra que está lá dentro. Depois que eu fiz essa limpeza nesses contatos aqui que vocês viram, o que que eu fiz? Tá o algodão, né? Eu peguei, abri. Aqui nós temos o nicho onde vai a bateria. Por isso que eu peguei essa ferramenta aqui, porque ela é suficiente para limpar lá dentro. Não dá para vocês verem, mas lá dentro tem os contatos da bateria. Então eu peguei, limpei. Esperei um pouco, volatizou todo aquele álcool isopropílico, molhei mais um pouco, limpei novamente, bem limpinho, e fiz isso por umas 3 ou 4 vezes. Aí eu peguei a bateria que eu tinha limpado, como vocês estão vendo aqui agora, né? Coloquei ela aqui, fechei e vamos lá, ligou, certo? Olha lá, vai dar 2 toques para fazer selfie, mais uma vez, ou são 3, são 3, 1, 2, 3, isso, são 3, para fazer selfie, 1, 2, 3, agora vai para frente, tá? E aí, funcionando normal, olha lá. Certo? Olha lá. E olha, desde ontem eu estou na luta, achando que as baterias estavam descarregadas. Não estão descarregadas, as baterias estão excelentemente boas. E eu coloquei essa Osmo para vender, uma pessoa interessou. Aí eu já apavorei, porque ela estava guardada. Ela não estava de qualquer jeito, estava guardada no estojo dela direitinho. Então aqui está, agora desligado, vou ver se eu consigo colocar o firmware dela. Mas aqui a dica é, para limpar, se ela não estiver ligando, para limpar então esses contatos e o contato interno com álcool isopropílico. Eu usava muito esse processo aqui do álcool isopropílico para limpar os cabeçotes dos gravadores de fitas daqueles videocassete antigo, né? Nós tínhamos um pequeno estúdio de foto e vídeo e eu usava muito para limpar as fitas quando estava passando um casamento ou passando um filme e as pessoas estavam assistindo e sumia a imagem. A gente sabia que era isso que acontecia, então a gente limpava com papelzinho branco. E aí eu tive o tino, né, de pesquisar um pouco mais a respeito, porque eu havia usado o limpa contato aqui. O limpa contato ele não foi muito legal não. Outra coisa também, o carregador também é bom limpar, porque na hora que você coloca para carregar, se ela não ficar vermelha indicando que a bateria vai estar carregando, então você tem que limpar os limpa contato também do carregador, tá bom? Aí fica a dica.
E vocês, então, se precisarem, já sabem como sair dessa. Mais uma vez eu agradeço a vocês aí por estarem assistindo. Creio que em algum lugar desse país aí, desse mundão, alguém vai precisar dessa dica. A dica tá dada. Dê um joinha, inscreva no canal, comente. Tamo junto.